só despeja a água, foi com vontade mesmo. Tá com mais de 3 horas de chuva. Agora olhou a terra, foi com vontade, né? Chuva no Corrente, Piauí. Tá com mais de 3 horas de chuva, chovendo direto. É inverno. É muita chuva aqui na cidade de Corrente, Piauí. Mais de 3 horas de chuva, chovendo direto, sem parar. E a previsão é de chover muito ainda. Ó, 7 horas da manhã. E agora parece que agora é que vai chover mesmo, com vontade. Já tá despejando.
Postar aqui na padaria.